Cozinho pra dentro. Vendo? A mão. Cuidado, não é? Nada. É. Hã? E era, não, bro? Direto, eu. Nada? Quero que nada. Só bugou daí pra animar, Deus. Tudo pra lá, nada. Agora eu só. Liga no dedo. Duce-l la jumătate. Nu e cum a dat. This is called brown. You quite want them? That's a bro? Isso anda nem para alca tá tudo por aí. Drama. Ei, quase de bola. Kita tahu tunggu tunggu ni. Jadi ngasam dulu.
Olha o tamanho. E aqui para ti, cara, as motores. I'm going to go to the house.